Bom, agora vem cá, chega mais. Eu quero te fazer uma pergunta. Você sabe a maneira correta de oferecer capim ao seu cavalo? Acompanhe com Maurício Araújo. Hoje nós vamos falar sobre o manejo correto de fornecimento de trato verde aos equinos. O manejo correto de fornecimento de verde para cavalos não é picado. Picadeira nunca foi feita para equinos. A gente brinca que esse costume de uso do capim picado é uma tecnologia adaptada de gado de leite. Tudo quanto é fazenda antiga tinha uma picadeirinha, tinha um gadinho de leite, não tratava e dava o capim picado. Capim picado, o ideal é para ruminante, que é o caso de gado. Cavalo é um herbívoro monogástrico, é completamente diferente. Cavalo tem um estômago pequenininho, né? Um sistema digestivo longo, intestino delgado, intestino grosso longo. Então, o cavalo equivale, a gente brinca, como se fosse uma pessoa que fez uma operação de redução de estômago. Cavalo come pouco, várias vezes no dia. O equino precisa de mastigação. Equinos precisam de fibra longa. Cavalo precisa de mastigar. Quanto mais mastiga, mais ele ensaliva. Na saliva existem várias enzimas que ajudam na própria digestibilidade do capim, como também liberam endorfina, que deixa os animais mais tranquilos, né, mais saciados. Então ajudam todo no bem-estar do animal. Hoje, quando a gente fala em capineiras de equino, às vezes é quênia, pode usar vários outros capins, os pânicos, né, os sínodos, o tive com resultado muito bom, que você corta o capim e dá o capim de fornecimento 24 horas à vontade nas baias dos cavalos. Cavalo na natureza, gente. Cavalo pasteja cerca de 16, 17, 18 até 20 horas, às vezes, pastejando na natureza. E quando a gente, no manejo tradicional, quando você fecha o cavalo numa baia, normalmente a gente inverte a natureza do animal. A gente fornece uma ração que, em média, gasta uns 15 minutos para comer um coxo de ração, fornece um coxo cheio de capim. Aí vem na parte da tarde de novo, mais uma ração de novo, mais uns 15 minutos, e mais um coxo cheio de capim. A gente passou aí fornecer alimento umas 5 horas no dia, e o animal fica aí umas 19 horas olhando para a parede dentro da baia, estressando, às vezes roendo porta, dando coice em baia, aprendendo a mastigar a arte, falerofagia, então arrumando algum vício, alguma coisa. Um caso que muita gente pergunta, né, da tal da cólica do final de semana, de domingo, na segunda-feira, né, o problema que dava de cólica. E o que é esse problema, gente? Funcionário chegava na fazenda ou no sábado, queria fazer só um trato na parte da manhã e pegava, às vezes, no domingo a mesma coisa, aí pegava um capim picado e enchia uma quantidade muito maior para fazer um trato só diário. E o que acontece com esse capim picado? Ele libera mais líquido tudo e ele tem uma tendência de fermentar. Então, esse capim fermentava, ou também com a utilização de capineira, que 99% do pessoal usava os capins camerons na pia, todos passaram do ponto, com fibra já muito alta, teor de fibra, então você provocava as famosas cólicas, né? Cólica de impactação, que era o famoso dito da cólica de final de semana. Fazendo esse trato, esse manejo, como a gente está falando, vocês podem ter certeza que cólica zero.